5 pessoas estavam presas na delegacia florestal. 2 delas éramos nós. Teríamos imaginado que o pedido de socorro para um caso cardíaco nos levasse ao louco fugitivo armado e com a firme determinação de incendiar a floresta com uma pasta cheia de fósforos especiais. Vocês estão vendo uma brigada de salvamento em ação. Uma das 27 equipes do Departamento de Bombeiros do Distrito de Los Angeles. 5,5 milhões de pessoas neste território dependem da rapidez com que eles agem em alguma emergência. Este programa é dedicado às brigadas de salvamento de todas as nações e aos homens que arriscam suas vidas para salvar as dos outros. Dentro de alguns momentos, relataremos a vocês esta história. Papai, ele está lá caído no chão, mas eu acho que está vivo. Melhor você acompanhá-lo, Tim. Ah, eu acho que esse almoço estava condenado desde o princípio. O que será que ele tem, papai? Não, filho. Ataque de coração, talvez. Melhor é levá-lo até a cabana e enviar um pedido de socorro à brigada de salvamento. Ajude-me aqui. Um menino que andava procurando ninhos de passarinhos havia subido demasiado alto e não podia descer. Ele jamais chegou a alcançar o ninho. Mas nós tivemos muita sorte de pegá-lo antes que ele se despencasse ao perder as forças. Acho que ele já tem o fogo, Skip. Se alcançar estas madeiras, estaremos em apuros. Como é que eu vou abrir uma fechadura que eu nem enxergo? Que tal com os pés? Vamos ver. Lá vai ele, Skip. Melhor você tentar detê-lo antes que ele incendeie toda a floresta. Eu vou ver se não há mais ninguém lá dentro. Há alguém aí? Eu estou aqui. Aqui. Eu estou aqui, senhor. A chave caiu no chão. Vá guiando com cuidado ao levar Mary ao hospital. Não se preocupe, tivemos emoções demais para um dia. Puxa, que esse seu amigo deu aos Tigers um dia difícil, hein? Sim. Acho que esse é o incêndio mais difícil de se apagar. O ódio queimando num cérebro humano. Com licença. Brigada 8 a caminho do hospital. Entendido, Brigada 8.